apaixonado por Fuscas? Então, que tal uma versão elétrica do carro da Volkswagen? Saiba que um deles circula por aí. A responsável pelo projeto é uma engenheira eletricista capixaba, que sempre achou os carros elétricos muito caros e resolveu fazer o seu próprio veículo movido à eletricidade. Para isso, arregaçou as mangas e transformou um Fusquinha modelo 1972. Comecei a pesquisar sobre carro elétrico, queria entender por que que ele é caro, o que que tem nele que é assim, né? Um ouro lá que deixa ele tão caro assim. Até que eu cheguei nos estudos, né? Entendi a questão da bateria, por que que é realmente o que tem de maior valor num carro elétrico, né? São as baterias. Só que eu fiquei assim, com aquele, sabe, aquela coisa assim, me perturbando daquele carro elétrico, aí eu queria assim, era um sonho. E aí nisso, nos tempos vagos, eu começava a pesquisar sobre entender o funcionamento do carro elétrico. A ideia de Aline era desenvolver o Fusca elétrico com peças 100% nacionais. Ela chegou até a tentar produzir o próprio sistema de baterias, reciclando de notebooks, o que não deu muito certo. Por fim, a engenheira decidiu que a melhor opção seria mesmo trazer as baterias de fora. O sistema que eu tive que importar foi o sistema de baterias. E aí eu importei esse sistema e incluindo o sistema que eu já tinha pronto, né, da parte da tração do veículo. E aí, realmente, o veículo, ele andou, né? Ele andou, assim, aí foi, sabe, um alívio muito grande, porque eu já tinha investido bastante. E eu fiquei super feliz, e todo mundo que estava participando comigo ali no projeto, os mecânicos, o pessoal que estava ajudando a constituir, né? Na primeira vez que ele saiu do lugar, foi uma festa, assim, porque a gente estava muito ansioso, realmente, e aí depois que eu montei aquele bico, eu falei, gente, não é possível, é isso. Depois de aproximadamente pouco mais de 2 anos e um investimento de cerca de R$100 mil, o Fusca elétrico de Aline funcionou e foi apresentado ao público em 2018. Em média, o carro consegue rodar cerca de 50 quilômetros a uma velocidade de 50 quilômetros por hora após ser carregado por 8 horas em uma tomada residencial. O carro fez tanto sucesso que agora a engenheira quer ir além. O próximo passo é finalizar o aplicativo para dar ao veículo outras funcionalidades, como a abertura das portas, o monitoramento do nível de bateria, rastreamento e trajeto percorrido. Ele abre, fecha a porta, aparece a autonomia, quantos quilômetros por hora, né, a velocidade, a temperatura, são várias baterias. Então você consegue monitorar todas as baterias que tem, qual está o nível mais baixo, mais alto, enfim, tem uma série de questões aqui, a parte de configuração dele, que a gente está implementando nesse aplicativo para você realmente monitorar a parte elétrica do carro. Agora não faltam interessados em comprar o carro. Será que ela toparia vender? E por qual valor? Nem chego nesse número, porque tipo assim, como não tem um valor, a pessoa chega, quanto que você daria nesse Fusca? Ah, falei, né? Eu já corto aí, entendeu? Ah, não tá vendo.